Fala gente, Mania, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, né? Como eu tô, tudo bem? Tô com um Dell aqui, 5447, tá? É, Inspiron 5447, não tá ligando nada, tá? Não liga nada, tá morto. Eu até estou achando até esquisito esse defeito para esse tipo de máquina, tá? E vamos ver o que, que é, vamos ver o que, que pode ser, né? Ela não tá em curto, a princípio não curva curto na fonte, né? Só que também não... tá mortinho, contaminado, não faz nada. Vamos abrir e ver o que se passa nessa máquina, né? Antes de se inscrever no canal, deixa o like, ativa o sininho, se quiser mandar a máquina pra gente, só clicar na descrição do vídeo aí que você vai ter o endereço certinho. Você vai continuar dando equipamento pra gente continuar reparando a máquina, ok? Tentar continuar reparando, né? É... é tentar reparar na verdade, é né? Só mandar pra gente, né? E se quiser ver lá no meu canal também, área de meu master, definitivo, tá? É um grupo exclusivo comigo no Telegram. A gente vai trocar informação técnica, esquema, Bios e vou dar uma moral lá, se tiver alguma dúvida, né? Só para técnico, ok? E você tem que ter noção do que tá fazendo também, senão não adianta nada virar membro, tá? Que não tem como ensinar o BABA também, infelizmente, né? Então é isso. É, vamos aqui, a máquina tem essa aqui, ó. Uma máquina aqui, ó, mais 14 polegadas, 5447, tá? ela ideia é bem conhecida, por sinal, né? tipo de modelo. Fluido de sexta geração, isso aqui acho que é quarta ou quinta, né? E vamos ver se a gente consegue reparar. Então vem comigo aí. Então, tá aqui a máquina, como eu te falei, né? É o um Inset. 7, né? Quinta geração provavelmente tá 447 vocês podem ver aqui. tá. E o consumo da fonte assimétrica, é vocês podem ver, ó. Aqui, ó, tá virado. Tá? Aperta o botão de ligar aqui, ó. Apertei o botão de ligar. Não faz nada, continua virado aqui, tá? Não faz nada, ó. Apertar de novo para vocês verem, ó. Nem se mexe, tá? Pode desmontar a máquina e ver o que pode ser, tá? Então vem comigo aí. Trago quando, quando voltar pro vídeo, já tá desmontado e vamos analisar ela juntos. Então, gente, vamos analisar aqui, tá? É, a tensão aqui não tá passando Não tá passando, tá? Aqui, ó, aqui é logo a entrada PQ700, PQ701 PQ Tá? E não tá passando Não tá tensão, Vou mostrar para vocês aqui agora, ó, ó Aqui para vocês verem, ó, 701 Era para ter tensão, ó Aqui, ó, tá passando nada, ó 701 zerado, tá? O PK, PQ, O PQ700 o PQ Aqui, ó, no dreno, ó 17.20 tá tá errado tá 17.20 é uma tensão bem errada tá porque o 20 eu voltar que o um 17 tá totalmente errado tá então tem merda aqui ok vamos ver outro lado aqui de 17.87 ó 17.90 ok é, vamos ver o gate dele vamos dar uma olhada no gate o gate também está com o gate está dando 17.40 tá vendo aqui ó ele não era para estar tá passando essa atenção. Eu não sei se tinha, tem um diodo que tá virado do source pro dreno, né? Não, Do dreno pro source, né? Aí vai passar atenção, tá? Então vai chegar aqui, ó, 17, ó. Desse lado aqui no PQ701. Ele levou o multímetro, né? Só para me sacanear. caminhar. botar aqui, ó. Ó, pronto, foi de novo. PQ701, né? Então tá aqui, ó. 7.98 90... tá vendo aqui? Tá variando a tensão. Isso não é normal, ok? Aí o gate, vamos ver aqui, ó. Vai dar na minha atenção para bloquear, né? Então, por isso que aqui no dreno do PQ701 não passa, tá? Não passa. Entre source e dreno, não passa. Não tá prestando atenção, ok? Beleza. Esse cara aqui pode estar com problema, mas acredito que não. Pra mim é o diodo interno dele, tá? E pra gente matar essa charada, vamos ver como está aqui, ó. A limitação do, do charge, né? A limitação do charge é fundamental, correto? Vou contar a limitação do charge aqui, ó. Opa! 17,20, tá vendo aqui? Tem erro aqui, ó. Ela tá 20 v tá vendo aqui? Então, eu vamos eu vou ver o outro lado aqui, ó. Mesma coisa, tá vendo aqui? Não é o fusível com problema, correto? Então, é o seguinte: eu fui, eu, o que eu fiz? Eu fui lá desde o início, então. Tá? Foi lá desde o início, vou tirar o zoom, né? Desde o início e para ver onde está o problema, né? Ver se o problema está na entrada logo no início, né? Então é o seguinte: se lá no charge está dando 7 v que é totalmente errado, não vai funcionar, né? Então aqui eu fui, fui seguir aqui no DC Jack a entrada dele, tá? Onde caixa conectou aí ele vai aqui e passa, tá vendo aqui? Eu passo PL1 aqui, ó. pl ou PL6 tá vendo aqui? Ele vai direto para cá. Então o que, que eu fiz? Eu medi, eu medi aqui. Aqui, logo no início está dando 20 volts. Tá aí, eu fui procurar a pele 1 aqui. tá vendo aqui, pele 1 aqui, ó. Que tá aqui, ó. Isso aqui eu estranhei que tem essa fita viva, né? Que tem nada a ver, né? Por que botar na fita de viva aqui, né? Então, vamos tirar aqui, ó. Pele 1. Olha que surpresa, olha que legal. Olha a merda que fizeram. Vou tirar aqui, ó. Pele 6. O pele 1, né? Aqui, ó. Tá vendo aqui? Tá esquisito, isso aqui, né? Tá mal feito, né? Tá esquisito, né? Vamos medir um lado e depois medir o outro aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. ó 20, um, 20 v de um lado. Que é o correto do DC Jack, como eu falei, ela mediu lá na entrada dando 20V, né? 9 e pouco 20V. E o outro lado está dando 17.21. Está vendo aqui? 17.26 fica variando. O efeito tá nessa bobina aqui, ó. Nessa... próxima feita aqui, né? Fizeram uma coisa bem... Olha lá a, lá, a lá bombu, né? é bem merda. Essa, essa bobina aqui tá quebrada, ó. Tá vendo aqui? Vamos ver se eu consigo arrumar uma grande dessa aqui e botar aqui. Se bem que fizeram... Um... Aqui tá esquisito, né? Parece que tinha uma bobina aqui, mas a bobina... É bem esquisito isso aqui, né? O jeito que tá aqui. Parece que tem uma bobina normal aqui, pelo tamanho dela aqui, né? Vamos ver o que eu vou fazer aqui. Vou botar, botar uma bobina ou uma dessa aqui. ou botar a bobina mesmo. Vamos ver o que eu vou fazer e já volto aí vocês que, é, esse formato, parece que é uma bobina quadrada mas não é não aqui tá vendo aqui ó original aqui ó e do outro lado da placa vocês pode ver ó é, parece que é uma bobina quadrada mas não é né dessa aqui ó tô falando parece ser é uma bobina dessa aqui ó mas não é não tá é uma bobina estilo isso aqui mesmo tá essa aqui não foi mexida vendo, PL4, tá vendo a pele 4 tá vendo a pl 7 aqui e não foi mexida tá pl 4 acho que essa é aqui debaixo não foi mexida tá? E essa aqui a gente vai trocar para resolver o problema. Vou só achar uma bobina grande dessa aqui para botar aqui. Para tentar resolver o problema dessa máquina, então mais tomar que ser é só isso. Então, gente, já, já botei a bobina, tá? Como vocês podem ver aqui. A bobina, ok? Bobina novinha, né? Vou mostrar aqui para vocês, ó. Se o motivo colaborar, a gente mostra. Pronto, aqui, ó. 20V, aqui, ó. Aqui pra falar 17V, agora pra 17, né? Aqui, ó. 20V, tá vendo? com isso aqui já tá chaveando ó aqui já tá chaveando ó aqui já tem 20 volts como é para ter correto aqui também ó aqui aqui vai ter 20 volts também ó ó 20 volts agora tá correto ó tá vendo agora o gate aqui ó só para mostrar para vocês esse aqui são dois canais P tá ele vai ser menor que o fosso correto tá funcionando tá vendo então todo esse aqui o chat, tá ok já só que mesmo assim, agora, da 01 já mudou, era 01 né? Só que a máquina, mesmo assim, não liga, né? Agora é outro problema, tá? Agora é outro defeito. Já que vocês, ó, Vou Apertar o botão de ligar, ó. Ó, nada de ligar, ó. Tá vendo? Nada de ligar. Vou apertar de novo. Pra vocês viram, ó. Apertei, ó. Apertei. Nada de ligar, ó. Tá vendo? Tem 3 volts no botão, tá? Aqui, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Vai ter três volts se eu encaixar aqui direitinho, né? Deixa eu aqui pra vocês rapidinho, ó. aqui, ó. Pronto. 3 volts aqui, ó. Ó, 3.2, tá vendo? Só que ele zera e não faz nada, tá? Tá virando normal e não fazendo nada. Vou verificar, analisar tudo de novo. Não tem tensão na BIOS, tá? Mas, de repente, não precisa. Esse que é gravável. Né? Vou... Analisar tudo agora, o circuito do, do fio, leve né, assim, todos os parâmetros básicos, para ver se consigo botar essa máquina para ligar, porque ela não está ligando. Vou apertar de novo aqui, ó, apertei o power e nada de ligar. Tá? Vou analisar e volto com o resultado para vocês de outro defeito. Seria bom, bom demais se fosse só isso, né, mas não é. Então, gente, aqui, ó, só para mostrar para vocês rapidinho, que 35 também está presente, apesar de não ligar. Ó. 3 agora, 5V, tá vendo? E o 3V aqui, ó. Eu não achei de um, eu não achei os para tal três volt que vocês verem Eu não achei a tensão ainda de 1,8, tá? Estou achando que é essa aqui, ó. Vou verificar e volto com o resultado para vocês, tá? Vou fazer toda a tua análise do sim, essas coisas básicas assim. Então, gente, é a situação é o seguinte, tá? Eu fiz aqui para alimentar o PCH, tá? Ele não está transferindo. Não tem o enable é, ao ex 3 volt ao H PCH não tem. O enable que sai daqui, ó, do multijou, não tem isso, tá? Isso é ruim, tá? É, não tem resumo revet, tá? O afeito tem, elite tem, reset do White eu tenta tá todo alimentado. Ele era para funcionar, tá? Aqui tem o clock 32K, tá? Se coloca aqui, ó, 32K é, do, é, é o do RTC que vai para o CAG, ele tá ok, ó? Vou mostrar aqui para vocês, ó. Quem, quem faz, quem faz, quem faz o RTC aqui é esse camarada aqui, o, o 32K. E me diz como é resto, quem gera tudo esse feio aqui, tá? 25 megahertz do PCH e o 32k tá vendo aqui ó 32k aqui ó também não 3276 carrete tá e 2.76 que resta né então tem tudo que funcionar teoricamente e não funciona menos o resume reset Bertão Power ele zera aqui mas não, não, não funciona tá não, não vai eu não tenho resume reset e não tenho o enable para alimentar o PCH e lá na BIS também não tem atenção que vem do enable para habilitar o PCH, a atenção 3 volt PCH que é esse transferidor aqui ó foi transferidor por isso que esse já peguei se mudar alguma coisa mas não mudou nada tá ou seja que qual a minha conclusão aqui só tudo alimentado tem reset tem lead tem afein e mesmo assim não funciona não aparece resume reset minha, a minha conclusão aqui cara é que esse, esse input está com problema tá apesar de ter algumas funções tem até o Wake PCH aqui. Ele tem a presente, mas não tem resumo. Revete tá. Então, para mim, tem problema esse. Esse aqui. O aqui que, que eu vou fazer, tirar ele e tentar regravar, tá? Ver se muda algo, ok? Se não mudar, eu realmente eu não sei o que, que é. Tá, eu não acredito que esteja. Ele teve setor com defeito. Ele pode estar tá com problema. ele tá, pode estar tá problema. Se firme ou é se não se gravar e tem defeito nele, tá? É, eu tenho que tirar esse cara aqui e gravar ele, tá? Eu não sei se tem outro para trocar, então eu vou tirar ele e vou gravar. Tentar regravar ele, ver se muda alguma coisa. Então, gente, pensava que eu não tinha um novo. Ó, eu tenho um novo aqui pra te botar no lugar, tá? Então, eu vou botar no adaptador, gravar o firmware e vamos ver se vai funcionar, tá? Porque, como eu falei, tem tudo o básico dele: tem, tem, Está todo alimentado, tem lead, tem AC1, tem revet. Então, ele tem que funcionar, tá? Ele tem que funcionar. Tem clock também, que gera o clock 32 32 kHz é esse cara aqui, ó. Não tem o cristal que vai direto pro PCH, não, tá? Esse cara aqui que gerencia tudo, até o 25 MHz. Esse carinha aqui é diferente, né? E tem um cristal próprio que gera, que gerencia. Que precisa de um colocado próprio também. Hum. E esse cristal que faz isso aqui nele. Aqui tem 25, 25 MHz do cristal, ele já 32K e 25 MHz pro processador. 25 MHz só aparece quando líder, tá? Ou seja, então tudo básico tem pra funcionar. Todo básico, tá? Eu não vi nada de alterado, proteção, nada disso. Se botar esse cara aqui, gravar o firmware e continuar mesmo, eu não sei o que, que é, tá? E valendo meus conhecimentos, tá? Então, eu, eu espero, eu acredito que tem uma chance de 80%, 80 de funcionar, trocando o todo multi-aero novo com o firmware gravado, tá? Eu acredito que vai funcionar. Porque todo, todo básico que tem, está tá aqui presente. Então, eu vou fazer isso agora. Vou gravar. Vou... Vou botar no adaptador e vamos gravar e ver se vai dar certo ou não. Bem gente, acabei já de gravar aqui, tá? Tá gravado já? Acabei de gravar ele, tá? E vou botar na máquina lá na placa ver se vai funcionar, tá? Então vou botar na placa agora e ver se vai dar certo. Então gente, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês, tá? Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês. Vou contar aqui ó Vamos lá é 100 105 105 Ó, 100, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11 12 13 14. Olha o corte só que tá dando aqui 2.30. Tá 2.30 volts. Ok, 2.30 volts, Quem é esse cara aqui? Tá. E vou mostrar uma coisa para vocês. Eu troquei muito a toa. Tá. Teoricamente, eu achei o problema. A gente trocando muito aí, tá E gravado, tá? Porque eu nunca ia imaginar que isso ia acontecer. Tá aqui é o botão do power, on-off. Botão power, tá aqui, tá no, no normal 3,3 volt 3,3 volt. Ok, é aqui no botão. Vou mostrar a vocês no normal e tá virando com a perna do, do power. tá? É, vou mostrar agora pra vocês aqui, ó Esse aqui é o pino 114 que eu medi, ó 114, on, off, botão power Tá vendo? On, off É, on, off, BTN, 114 Aqui tá dando 2.3 Tá? E no botão do power tá dando 3 volts Então, o que acontece? Como no botão do power tá dando 3 volts E tá virando Eu falei assim, não era efeito no, no, no botão do power, né? Que foi lá medir o botão do power até 3 volts Correto? Vou mostrar aqui pra vocês, ó para vocês ó, o botão do power aqui ó cadê? é do outro lado mesmo nem esse lado aqui ó o botão do power está aqui ó vou medir aqui para vocês ó aqui ó eu já estava que nem maluco ele não é possível saber que não funcionar para vocês ó ó, 3V, 3V. ó aqui ó vou mostrar para vocês ó três v volts tá vendo lá no botão do power Dando 2,20 e não vera quando tá botando do power. Aqui vera, ó. Se eu apertar o botão de power aqui, eu apertar agora, ó. Ó, virou, tá vendo? E lá não vera. Aqui dá 3,3, 3. né? Ou seja, parece que a trilha rompida, tá? Só como daqui tá dando 3,3 e tá virando, eu o idiota aqui pensou que lá no botão do power ia tá ok. E não tá ok, tá? Aí eu troquei multi-aiô, tá vendo como eu também erro, eu também falho, tá? Então o que eu vou fazer? Vou puxar um fio pro 114, tá? Eu nem vou puxar daqui, eu vou puxar daqui, ó Do outro lado da placa, puxar do outro lado da placa Que vai pro outro lado, vou jogar aqui o 114 E pronto, vou resolver o problema dessa máquina aqui É melhor eu pegar, pegar daqui, é meio chato pegar Vamos ver, ver o que eu vou fazer, tá? Vou jogar pra lá, porque o multi eu não gera 3 volts Quem gera 3 v aqui, vou mostrar pra vocês aqui, ó Tem uma ponte aqui, ó Deixa eu mostrar aqui pra vocês, tem um... É tipo um divisor resistivo, ó Tem um divisor... Tem, na verdade nenhum de dois tem um resistor aqui ó, tá vendo aqui? Que o 3V é gerado para 3VLP, tem resistor aqui para você zerar o botão, não zerar o 3VLP ele, ele não deixa voltar, atenção, tá vendo aqui? Então o problema é nessa linha aqui, mas não no botão, lá no multiairô A trilha é rompida lá Vamos ver se vai resolver esse problema né, vamos ver se a gente consegue resolver Gente Gente, botei o fio aqui pra testar né, beleza Olha o que acontece, se eu botar agora aqui o pino 100 ó ele vai subir na hora. Aqui, ó. resume revete, eu já tinha apertado, ó. 3V pelo 100, ó. Tá vendo aqui, ó? Ele já aparece. Ó, vou, vou vai, a câmera vai sumir rapidinho, ó, só para mostrar para vocês novamente, tá? Deixa para cá assim porque eu não vou conseguir desligar e dar o o o DC jack. Desliguei, tá aqui, ó. Desliguei, ó. Verado, tá vendo aqui agora, ó? Vou apertar aqui agora. Vou apertar aqui agora, ó. Vou apertar aqui, ó. Eu tô improvisado. Apertei, apertei, ó. Subiu, ó. Subiu. Tá vendo? É um 3V. Tá vendo aqui? A, te, a alimentação do PCH agora transfere. Tem um transferidor PCH agora transfere. Lembra que eu liguei o fio? ó, Aqui, ó. Não precisa mais ligar. Ó. Aparece 3V, ó. Pelo menos aparecia, né? Deixa eu ver se, se já, já sumiu, né? Porque aqui tá aparecendo os 3V. Apareceu. Deu uma contato. Aqui, apareceu. Tá vendo aqui? Só que adivinha quem tá com o problema agora? O PCH tá, tá, tá ferrado. Aqui, ó. Aqui, ó. 01 não muda disso. Aqui, ó. Espino senha, como eu estava me dizendo pra vocês aqui. Resume e resete. Tá vendo aqui, ó? Agora sim, o um, Monteiro tá mandando resposta do PCH. Falando pra acordar o PCH. E o PCH não acorda. Ou seja, ele tá ruim, cara. E perdi tanto tempo pra nada, né? Mas serve é de experiência pra vocês também, né? É... Eu descobri, né? Troquei o, o, o PCH, troquei o, o motor à toa, né? Tá, trilha rompida, tá? Mas gravei o ferimento tá correto, não tá dando resumo e reset, né? E vou falar assim, porque não funcionava antes, né? Tinha tudo pra funcionar, não funcionava. E me enganou o botão de 3V, né? Que aqui zerava, aqui zerava e lá não zerava, né? É, como é que eu vou? Nunca peguei ficar assim, tá? Nunca peguei ficar assim de ter 3V aqui e que tá com 2V e não zerar. Nunca peguei, tá? Primeira vez que peguei eu ficava aqui tá, minha filha, eu tô nada porque o PCH tá comprometido. <laughs> Ai tem que rir para não chorar, né, gente? Tem que rir, tem que rir pra não chorar, né? Tanto trabalho, troquei o Mutaiô, é. pô, descobri dois problemas, né? Na máquina e o final é sem reparo, né? Gastar tempo, mas isso acontece, tá? Não é sempre que a gente ganha, tá? Não ele ganha. O que acontece aqui? É ele não tá voltando o Slip S4 e S3, tá? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ok, vou mostrar para vocês? Ele não tá voltando o Slip o S4. Aqui ó. aqui, ó. Ele nem volta o 5, tá? A gente tem medido o 5 também. O 5 aqui. Não tem nada. Ele tem que responder, tá? O 14 não tem nada. O 5 tá? Não tem nada. Tá? Ele não volta com o S4 também. Tem tá aqui o S4, ó. meio aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho ele. O S0 é muito menos, né? O S0 é o último estágio, tá? É 5, 4, 3, 2, 1, 0, né? Mas eu, geralmente usa o S4 S3, tá? A maioria das vezes, o 4 S3. Eu não vou achar aqui agora. Eu tava aqui o S4. Deixa eu ver aqui. SLP. botar tá aqui S4, jogo da velha. Pronto, vamos ver se achar aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Achei aqui, ó. 84. Tá vendo aqui? e não... Responde, não volta o F4 tá que a resposta para tá no PCH tá vindo P... bem. Ó, vou mostrar para vocês aqui, ó, ó, onde ele vem, ó, vou mostrar para vocês, ó, aqui, ó, aqui, ó, Ranchel, aqui, ó, também tá aqui o nome vem do PCH, ó, e vai lá para vai lá pro o, Ranchel é processador com o PCH né, e vai lá para o UTIO, aqui, vou mostrar para vocês de novo, ó, agora ele vai, vai ser uma merda para achar. Calma aí. S4 aqui agora. Aqui ó, 84, tá vendo? Se eu medir pra vocês, ele não volta. Tá? Se eu conseguir medir aqui, ele não volta. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Vou tentar medir, tá? Tô com uma mão é foda fazer isso. Deixa eu ver aqui. vamos ver aqui ó. Aqui ó, deixa eu ver. 65, cinco... aqui ó. Vamos pra aqui ó, 95, 90. 85 84 seria ficar aqui, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? 34 ó. vocês assim. Não tem cinco, quatro menos. Ó, vou mostrar aqui pra vocês para você não escapar ó. aí. 80 aí, eu perdi, ó. 95 90, 85 84. Vou apertar aqui, vou apertar aqui agora. Ó. Vou apertar a tela, vai mexer. Tá, vou apertar, apertei, ó, não aparece nada. Tá vendo? Ou seja. PCH tá com problema, tá? Não aparece S5 ou S4, vamos medir o S5, tá? Basicamente é S5 ou S4, não aparece nenhum S5 e nem S4 aí PCH tá com problema e a caixinha virar preta infelizmente tá infelizmente ok então é isso aí, tá? Então é isso aí se você falasse assim, ah melhor o F5 ele não vem antes Posso até medir aqui ó calma aí até achar aqui, cara Aqui não tá tão marcadinho 5 Acho que é 10, como aí? 10, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ó, 14 dá pra vocês verem. 14. Vou apertar de novo. Ó, apertei. Olha ó lá, nada. Tá vendo? Ou seja, tá vai ela preta, Infelizmente, isso aí, gente. Não deu. Tá, tô chateado. Hoje fiquei até tarde nessa máquina. Hoje de novo, e só que não fiquei direto nela, né? Fui pegar outra máquina. E o resultado é sem reparo, infelizmente, caixão em vela preta. Então é isso aí. Se inscreve no canal, deixa o like deixa o sininho. Se mandar a máquina pra gente, o link é na descrição do vídeo aí, tá? Então é até isso. Até o próximo vídeo. Valeu, um abraço, fui, até mais e tchau. Ah, por tá que você dá pro professor? Porque é muito caro, não compensa. Nesse aqui não vale a pena. Tá? Não vale a pena. Não é só da Freia também não, tá? É, já deu uma esquentado aqui também mim ne nele também. Só que não foi também não. Então é isso aí. Um abraço, fui, até mais e tchau. Gente, eu não sei se eu, o cabo está desligado conforme medir o S5 S4, mas eu vou fazer de novo aqui, ó. 5 aqui, ó. S5, tá? Ó, vou apertar aqui de novo, tá? Pino 14, ó, apertei, ó, apertei, nada, ó, tá vendo aqui? Nem reage, ah, ó. Tá vendo? Vou apertar de novo, ó, apertar de novo aqui, ó. tá de novo, você vai apertar aqui, ó. Não vou conseguir apertar e apertei, apertei, nada, tá bom? Então aperta o botão e é que eu não consigo medir e apertar ao mesmo tempo, né? Afim quero ficar perfeitamente, né? Então, ou seja, já era mesmo, tá? Então é isso. Um abraço, feito a mais e tchau.